Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out. Yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off the. Pode correr, ó. Vai em cima. Corre, acho que a gente achou aqui. Dá a volta pra cima. Claro, ele no meio do mato, estão vendo o mato. Dentro do mato, o carro veio parar aqui. Como é que o bichinho tá? Ele roda. O freio tá solto ali, sem motor. É amassado ou é? Será que alguém veio e subiu em cima do carro? Então alguém subiu, né? A parte do topinho eu vou cortar. O paralama dele é original ainda. O paralama tá original. A suspensão que não é. A suspensão é 4 furos. Esse carro é de que ano? Não tá com de modelinho não, né? 5 furos. Ah, de trás também tá com 4 furos. 4. Esse facão dele ali é porque tá bem enferrujado, não estraga assim não. Não, a vantagem dele só tirou a originalidade do 4, mas. Pelo menos a porta tá trancada, né? Mesmo pode dizer que pelo menos chave pra trancar ele tem. Olha a porta da vovó, olha pra baixo. Tem que andar olhando pra baixo. Aqui, ó. Isso aqui é milho da vovó, ó. Isso aqui é milho da vovó, eu vou achar um de você. Na fundo já era. O tanque dele também já não é mais original. Dependendo do ano, eu também não sei que ano que é esse carro aqui. Porque o tanque é novo, tá vendo? O tanque tá novo. Eu acho que é de 1989. Não, sei, mano. Isso aí tá cara de. É 69, ó. 69? 69. Vamos ver. Só que era pra ser aquele tanque já. Vamos ver o motor aqui, tá ruim. Não tem motor. Não tem motor? Não. Vai, fica aí, fica aí que você vai pisando na coisa da vovó. Olha de onde ele tá. Olha ele dentro do mato. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can never douse, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna
fuck with me.